Natura Naturé, a nossa linha infantil de cuidados, traz essa linda bolsa térmica exclusiva com estampas e cores bem divertidas, ideal para levar o lanchinho para a escola, parque ou aquele passeio em família. O presente está disponível em duas versões, uma com a colônia feminina, caixa de sabonetes e a lancheira, e também na versão masculina com colônia, caixa de sabonetes e lancheira. É um presente ideal para acompanhar as crianças aonde elas forem. O kit completo está por apenas R$ 89,90 e a lancheira térmica sai de graça nesse kit.